Bom dia, seu João. Bom dia. Ué, o senhor falou que ficava tirando leite até as 8? Mas... Não, eu fico até as 8 ali. Mas então, por que, que o senhor já está entregando? Ele pega cedo. Ah, tem dois. Você tira duas vezes então? Eu tiro para a rede do São Luís, eu deixo uma vaca para pagar leite para ele. Ah, tá certo. E depois despesa mesmo, eu deixo para o final. Aham, tá bom. Vamos lá para o mangueiro de novo então? Eu tirei em cima dali, tá aqui. Eu saio de casa há 3 horas. Você sai de casa às 3 horas da manhã? Eu cheguei aqui era 4 horas. Cheguei. Quinto às 4, tava aqui. Ah, porque o senhor vem andando, né? Vem andando. Eu peguei e vim. Chegou ali a banheira, matou, arrumou um tratinho de poxa, vaca. Aonde que eu. E como é que o senhor faz com. Como é que o senhor faz com o bezerro? O senhor aparta ele ontem, assim, como que é? Aparta de cedo, né? De cedo. O senhor não vem à tarde, então, né? Eu venho, eu fico o dia inteiro aqui. Ah, o senhor fica o dia inteiro? Fico o dia todo. Aí, quando eu vou sair, eu só li a parte pra mim. Aí que eu entendi que o senhor voltava cedo. Não, eu vou brincar, beber café e volto. Ah, o senhor vai beber café e volta? Volta. Às vezes eu vou duas aí, né? Eu vou a cavalo, eu vou a pé. Não entendo a pé, porque choveu demais. Já tem melhor. Pegar a cavalo, arriar, né? Enrolado, eu vou. Já pé. Será que eu posso entrar no mangueiro com o senhor? Eu pode. Tenho. É? Pode. Passa uma vaca ali. É? Se você for um pouquinho aí, vai ter aquela vaga minha. Ah, ela é meio cismada, né? É, aí o senhor. Aí a gente acha que pode, senhor. Sem problema. Bom dia, seu Luiz. Ah, eu vou tirar o vermelho então. Ainda pensei nisso. Essa uma aí que vocês mandam? É, só ver aqui, o rapaz foi na captura aqui. Pra nós ela é mansa. Pra nós ela é coitada, mas. É, mas quando ela não conhece, né? Você vai capturar, Zolinho? Hein? Vai entrar aqui, não? Não, ela fica aqui fora. Eu vou matar já. Tem uma carrocinha aqui, né? Isso, é. Com roda de ferro. É, de ferro. Roda antiga mesmo. Nossa, por que que era roda de ferro? Usava roda de ferro? Usava. Antigamente não tinha de madeira, né? De era pneu. Era de ferro. Só de ferro, os antigos. Olha só. Agora tá de armário aí, né? Agora tá de... Agora tá abandonado, eu tô aposentado agora. Ô, seu Luiz, o seu João falou que eu ia filmar aqui, não? Falou? Deixa eu dar um bom dia pro senhor também. Bom dia. Bom dia. Então, eu queria perguntar pro senhor, o senhor lembra a última vez que o senhor usou a carroça, não? Ah, isso aí a gente faz faz uns 6 anos, mais ou menos. 6 anos. É, que eu ainda usava ela pra puxar trato aí pro gado. Puxar trato, né? Tinha um cavalo aí que puxava trato, depois o cavalo morreu, daí parei de tratar do gado, aí ficou encostado aí. Ah, o senhor parou de tratar? Parei. Ah. Depois eu fiquei com a perna ruim, aí aluguei pro João também. Ele que ajuda o senhor? É, ele tira o leite aqui e eu tiro só das duas. E ali. Sem trato também, sem trato? Sem trato. É. Tá bom, então tá. Eu depois queria conversar um pouquinho com o senhor, mas hoje eu não, nem sabia que o senhor estava aqui, né? Vou conversar com o seu João. É. Tá bom, obrigado. De nada. Ô, seu João, quer dizer que o senhor tira o leite seu, depois o senhor ajuda a tirar o leite do seu Luiz, é isso? Eu amarro a vaca pra ele já. Você dá uma ajudada pra ele? O bezerro é muito forte, ele não consegue amarrar ele. Vou amarrar pra ele. Mas aí, vocês têm, cada um tem um tanto de cabeça aqui? Não, dele, aquele da leite é 2 vacas. Ah, o dele é 2? É, 2, mas tem mais. Dele são 5 vacas. 5 vacas do senhor, né, Luiz? É? O senhor é 5 vacas que o senhor tem, né? É, 5, tem 3 de cavalo. É. E o resto é seu aqui? O resto é meu. Ah, vocês fizeram um acordo aí? Não. A minha aqui são. Cada mangueira
15. Mas tá dando leite mesmo, é 12 vacas. E que tá dando leite mesmo, né? É. Mas e quanto que tem de pasto? Quanto tem de pasto, seu João? Acho que é uns 80 hectares, seu Luiz. O pasto aqui, mais ou menos, é quanto, seu Luiz? Uns 80 hectares. É, uns 80 hectares. Tudo braquiara? É, braquiara. Uma gorda, né? E faz. E o braquiário, o que você acha do braquiário? Porque antes não tinha, né? Antes era... Não tinha. O braquiário, num ponto foi bom, num ponto foi ruim, porque as águas caem, elas não penetram a terra. O braquiário forma uma camada de raiz que a água não penetra, cai, corta tudo pro rio. É, mas ela sempre tem pasto, né? Tem pasto. Pasto é bom. Ele aguenta a criação, né? O braquiário é melhor ainda. O braquiário é melhor? É, ele aguenta mais. Esse decume é bom num ponto para formar. Formar uma beleza. Mas ele dá uma cigarrinha, essa é boa, acaba tudo marvado. Ah, é? Ah, é? E seca. Ah, é? É, eu só li que do lado de cá do pazeiro. Mas esse decume, ela secou tudo, onde ela secou tudo. Mas essa cigarrinha dá em lugar mais seco, mais. Dá lugar. Não tanto faz lugar seco, faz. Molhado é pior ainda. Molhado é pior. Aí que ela dá, porque no pia tá dando, né? Você vê? Olha só. Nunca deu, mas tá dando. É. Até a braquear tem praga nela, né? Tem, até a braquear tem. É. Agora o braquearão não dá, não. Braquearão não. Braquearão não, braquearão. Ele é mais forte. Uhum. Braquearão tem uma desvantagem pra friagem. O decume aguenta mais a jala que o braquearão. Que o braquearão, né? Ele não se dá bem com a friagem, não. Quando ele dá assim, ele seca. Demora a brotar, até a veia nem volta. Ah, a veia não volta? É, só o menino grande que tinha aqui no braquearão. E quando voltou, o decume mesmo quando voltou, morreu quase tudo, né, Luiz? De uma merda que eu vou passar, né? Acabou com os passos, olha. Olha só. Garri, vem. Esse bezerro não é dela, é. É encartado? É verdade, a veia morreu, encartei mesmo. Tá com um ano e meio, quase 2 anos, mas vai. Nossa. É boi? É boi já, né? Amarrar aí, você. Ei. O bicho tá forte. O que aconteceu com sua perna, seu Luiz? Ah, eu tinha prótese na perna, nas duas pernas, depois estragou uma, que eu preciso arrumar de novo, renovar. É. Depois ele renovou, o homem trocou uma parte, não trocou a outra. Não ficou bom. Aí não ficou muito bom. Depois ele tava esperando pra arrumar de novo, uma vaca não investiu, não quebrou a perna, e acabou com a minha perna. Mas aí, a vaca que prensou o senhor? É, ela foi recair o bezerro pra mamar e ela, em vez de ir no bezerro, ela veio e me deu uma cabeçada no meio da coxa. Nossa! A hora que ela veio, eu já dei uma pancada nela, mas acho que ela tonteou um pouquinho, ajoelhou e ainda me deu uma cabeçada na perna. Ixi. E aí quebrou o osso? Quebrou o osso e entrou a próstata que tinha. Nossa! É, eu fico complicado, é, né? Ruim. É. Mas o pai é fácil, o salário é complicado. É. E agora está ruim com a coluna também, problema com a coluna. Aí é um problema lá. Ô, seu Luiz, essa propriedade aqui era da sua família ou não? É. Era? É. O senhor nasceu aqui então ou não? Não, eu nasci lá em Bananal, mas eu fui criado aqui em São José mesmo. Ah, você nasceu em Bananal? É. Ah. Então eu fui criado ali no dia, depois agora faz uns 37 anos que eu moro aqui nesse lugar. Aham. Uh-huh. Ué, mas vocês falaram que não dá trato? Eu dou um pouco de trato. Mas de onde que vem esse trato? Ah, mas daí não precisa. É, corta aqui mesmo, né? Corta aqui mesmo, né? E a picadeira tá aqui. Ah, tá aqui. E a picadeirazinha aqui. Picadeirazinha não, picadeira zona, né? Essa é grande. Essa é das antigas, né? A primeira que saiu no mundo? A picadeira de antigamente era boa, mas agora tá ficando fraquinha, né? É, né? O que o senhor tá dando aí? Isso é polpa de laranja ou não? Polpa de laranja e farelinho. Eu não dou. Misturado? É, ração de leite eu não dou. A ração de leite não? Eu não dou. É, agoa muito leite. Eu não o quê? Mas é caro também, é, né? É caro e o senhor tá comprando leite, então não compensa, então eu tiro um copinhozinho, meu farelinho, já ajuda um pouco. Eu até parei de dar isso aqui. Mas emagreceram. Ah, emagreceram? Emagreceram. Você tá falando a polpa com farelo? É, aí eu acostumaram. É. Porque quem dá
um ano, vamos ver, acabou, né, saca? Agora tão bonito, não, graças a Deus. Você ficou um ano sem dar, emagreceu? O saco emagreceu, tudo dentro dele. Tá feia, saca? Mas ah, não, tem que dar. Aí eu vou ter que comprar pouco de novo. Isso que é muito bom pra saúde do gado. Tem um cheiro forte, né? Tem. É a polpa de laranja, né? É. Eu vou deixar de molho porque dá seca, né? É pro outro chicar a criação. Tem que encharcar ela, né? Antes. Se eu usar bem bastante, é. Aí já faz mal pro gado. Vai ficando molhado assim, não deveria. E todas comem, não? Não, só as que estão no leite. É só uma meia dúzia só que eu tô. Aí eu ponho aqui, eu vou comendo, mas se eu tirar leite, eu olhei, eu sorte fora. Agora essas duas comem, essas duas. Mas então, o senhor dá para as que são melhor de leite? É, essas duas da mais leite eu dou a pouco para elas. E mais, dou mais ração. Essas duas, com mais duas. As outras só. É só para tapiar, né? Tá certo. Passar o tempo. Você vai tirar mais leite, não? Vou ter mais duas, você acha? Tem mais duas, né? É. Como é que você chamou o bezerro? Pipoca? Mococa. Ah, mococa. É. Ah, aqui em cima tem os canzil que era antigamente, é. Né? Você, João, a gente estava falando da cigarrinha que dá uma braqueada? É. Dá no inverno ou dá no verão ou tanto faz? Agora, no tempo da chuvarada. Ah, no tempo da chuvarada. No tá. Dá. O ano que chove pouco não dá, mas vou chovar bastante, dá. Se você lembra, chove uma chuva forte, né? Deu, acabou porque eu subi pro lado lá. Ah, então é chuva demais, né? É chuva demais. É enxaga a terra, né? Aí dá. Tem ano que dá em geral. Sei. Em outro lugar. Tem lugar que. Às vezes não dá, mas eu tenho parte que dá. Aqui mesmo no lado do norte já não deu. Mas que é mais seco a terra. Encharcou mais muito, seco. Mais encharcado. Ela pega mais. Mas aí tem que replantar ou ele tem que esperar voltar? Ele volta. Ele volta, né? Volta. Normalmente volta. Volta. Ele seca por um pouco, 30 dias, o caseiro tá verde, não. Igual, que nem o capicurador meu antigamente tinha. O que acabou o capicurador foi isso aí, cigarrinho. Ah, a cigarrinha espuma. Pegava no gordura também? Pegava, dava aquela espuma branca, eu não sabia o que era. Sei. Era abençoado do cigarrinho. Era a mesma praga. A mesma praga, é. Ô, seu João, acho que agora dá pra nós conversar um pouquinho, né? Pode. Como é que é o seu nome inteiro? Meu nome é João Luiz Ferreira. O senhor nasceu onde, seu João? Nasci em Campo Verde. Campo Verde é Minas? Minas Gerais. É a cidade grande que tem perto? Não, é roça. É. Campo Verde é uma cidadinha pequena, mas Campo Verde é roça. Mas daqui lá dá quanto tempo? Quantas horas viagem? Ah, vai daquela roça, 4-5 horas pra ir. De carro? Não, de carro. Ah, você tá falando cavalo então? Umas 2 horas, cavalo. É, cavalo. Nós ia pra serra antigamente, que a serra de Mantiqueira. Aham. Mas tinha uma mina na hora certa, eles falaram. Ah. Atravessava para ali, saia no Ponciano. Sei. Ponciano passava, atravessava o Ponciano, subiu o ar e virava já o Campo Verde. Já é Campo Verde, tá. E a data que o senhor nasceu, quando foi? A data foi 1945. É. O mês e o dia, o senhor sabe, não? O mês? É. Sou mês de agosto. 7 de agosto de 1945. 7 de agosto de 1945. É. Então o senhor nasceu, estava terminando a Segunda Guerra. Isso, é. O povo contava para o senhor ou não? Do tempo? É? O povo contava para falava, o senhor? Tinha falado da Revolução de 1932. Uh-huh. Contava, né? É, contava. Então, o senhor João, que jeito que era aqui o lugar que o senhor nasceu lá? O senhor sabe, não? Ah, eu vim para cá com 2 anos, mas é roça. Depois, quando eu fui para casar, meu sogro estava lá em Camanucaia, aí eu fui lá buscar. Mas é roça mesmo. Mesma coisa. É que São Francisco. Aham. E por que será que o pai veio pra cá? Meu pai veio pra cá e... Ele tava com 2 anos, foi em 1947. Então, mas por que que ele veio? Veio porque lá... Não, sei lá, minha avó tinha terreno, mas vendeu, comprou pra cá. Comprou pra cá. Aí ele veio tudo pra cá.
Então, diz que a terra estava mais barata para cá, né? Será que era isso mesmo? Barato. Era isso mesmo. É, mais barato, mas só que agora cresceu mais lá. Não, agora tá diferente, né? Diferente, agora lá que é mais barato, né? Deixa eu colar as coisas. Muda, né? Ô, seu João, o senhor lembra quando o senhor era criança, que jeito que era a casa que vocês moravam? Ah, casa de barro, sapé. Sapé. Tudo sapé. O senhor rabocava, um capô, rabocava um barro branco. Rabocava com barro branco? Barro branco, parede, tudo branquinho. Fogão. O fogão, tudo. Tudo barro branco. Eu lembro uma vez que daí mudava lá em cima, no da minha avó. E por lá que eu comprou o terreno do pai, do avô, do Bando da Feta. Aí eu construí uma casa aqui embaixo, ali para criar caixa d'água, sapé. Aí eu não sei, mas não foi que temos não usar prega amarrado, só amarraram o cara lá em cima, no quadro, deu um pé de vento. Estavam com uma para casa, ficou tudo de um lado, com um lado só coberto. Aí. Chovendo, amigo. É, porque começava pelo telhado, pelo teto, né? É, eu dei o sapé, eu arrancou, pronto. É. Porque na chuva, eu vou fumar estrelado, que tem estrelado amarelo, digamos, né? Pra cobrir até arrumar. Eu tinha bastante criançada. Pra ajudar. 18 irmãos. Vocês eram 18 irmãos? 18 irmãos. Tudo é 22. O outro é morto. Tem dois irmãos mortos. E os outros estão tudo vivos? Tem 16 vivos. 16 vivos? É. Nossa, que beleza. É. Mas o senhor é dos primeiros, dos últimos? Não, eu sou. Tá lá no meio. Os homens sou segundo mesmo, terceiro é. Porque tinha minha mãe tinha uma criança, foi o nome de João Zênio. Aí não deu sorte, morreu. Daí veio eu, depois disso. Aí eu fui terceiro, minha mãe disse, não, eu fui terceiro. Terceiro. Aí foi o nome de João, né? Como é que vocês mudaram lá de Minas, o seu João? Como é que foi? Ah, até foi mudando no Cargueiro. Cargueiro. Na serra aqui, da serra ali, subindo a serra que vai para o Lemão lá em cima, sempre ali. Mas isso contaram para o senhor, porque o senhor tinha 2 anos, né? É, contaram, porque eu não lembro. Não lembro, não lembro. Porque crescemos, minha mãe falava, você lembra, você veio para a serra aqui. Os maiores vêm no Cargueiro, eu vim para lá porque era pequenininho. A minha mãe via cavalo, tudo cavalo. Porque os outros que passavam cavalo, era cavalo, porque o tempo não tinha. Carro? É carro. Difícil. Eu esqueci. Já tinha, mas era, não era fácil de arrumar. Era caro também, né? É caro. É. Eu pedi leite aqui. Conversando, eu esqueci. Eu acho que eu peito. Um sangue no peito. Ah, tá. Tem um peito que tá com sangue? Tá, vou passar pra lá, gente. Não vai gastar, não. Mas isso eu dá pro bezerro? Dá pro cachorro. Ah, pro cachorro. É. Nem pro bezerro você não dá? Não. Você tem medo de transmitir alguma doença, é isso? Não, essa é. Não sei se ela caiu, mas uma obra. Talvez veio o leite, não sei por quê. Eu só até perdi um leite esses dias. Mas isso aí eu não vi. Seu irmão do gato, que digo que faltou energia. Ah, faltou energia, você não viu. É. Aí eu não vi. Ô, seu João, o senhor lembra do que o senhor brincava quando o senhor era criança? Ah. Eu brincava, hein? Cabrito, carneiro, né? Tinha bastante. É? Tinha bastante cabrito, tinha mais de 200 cabritos. 200 cabritos? Cabrito e carneiro. Brincava, chegava de tarde, eu arrumei a turminha nossa e o vizinho, vai ficar bravo, não é? Vocês montavam nele? É, montava. Montava nele. Mas era carneiro, nossa vida. Mas e o que vocês faziam com esses carneiros e cabrito? Para criar, vendia para a turma. Mas ele entregava ou a turma ia comprar lá? Você não lembra? Cabrito tirava leite e fazia queijo, leite cabrito. Ah, fazia leite de fazia queijo. Fazia leite cabrito. E também deixava a despesa, não levava de vaca, só de cabrito com café. Então você só tomava leite de cabra em casa? Só de cabra. É. E de vaca fazia queijo, porque tempo não tinha caminhão. Mas e quem que entregava o quê? Onde que entregava esse queijo? Entregava em Monteiro Lobato. Ah, entregava lá em Monteiro? Vai pegar uma cargueira, 2 cargueiros queijo, levava Monteiro, vinha e trazia compra pra nós. Não era perto, né? Não era perto? Não, demora. Gastava o dia todo. Gastava o dia todo? É, o tempo estava muito ruim, né? Chovia, às vezes. É verdade. Aí você ficava água de coco, cobria com corpo e ia embora. São Francisco. Mas os queijos iam amontoados ou ia dentro de algumas caixas? Não, tinha um caixote. Tinha um caixote para carregar queijo, um comprido, né? Achava ele
apanharam mais dinheiro. Mas daí eram aqueles queijos mais apertadinhos já. Isso, né? Queijo mais maduro, que ele fazia maduro, hoje, levava. Tá certo. Ele virava duas vezes por semana. Duas vezes por semana. Aí vinha pra não perder velho, trazia pra nós, carga, ele trazia pra outro que precisava. Sei. Ele não... Pra não voltar vazio, né? Fazia cargueiro daqui no Monteiro Lobato, era cargueiro, né? Trabalhava. Tá certo. Carro de boi. Carro de boi tinha também? Carro de boi tinha também. Usava pra quê o carro de boi? O carro de boi é pra puxar madeira, lenha, essas coisas, né? Capim. Vocês não faziam carvão, não? Não, mas não tinha carro de boi, quem tinha as outras vizinhas, os seus que agassem que tinha. Tá. Pedrinho tinha, mas nós não tinha. Uhum. Ele, mas a turma usava muito carro de boi. Nossa. Meu pai tinha burro de tropa pra puxar lenha. Nós mexia com lenha arada. Mas a lenha era, não era só pra vocês, né? Não, eu vendia lenha pra fornecer pra vizinha, pra lenha. Mas aqui em São Francisco... Ah, pra olaria. Quando eu ia pra olaria, eu puxava em casa, quando eu pegava lá, trazia na olaria pra eles, que era bastante. Quando era vizinha, 2, 3 metros, eu trazia um carregueiro. Tá certo. Chegava de arrear os cavalos de cangai e carregar lenha embora. Mas tinha lenha montada, inteiro montando de lenha sobrando. Mas nem cobria essa lenha, né? Não tinha nada, ficava nada. No tempo lá. No tempo. Secando lá. Secando. Mexia muito com lenha. E o seu João, e o senhor estava falando que brincava da, com as cabritas, com os carneiros, né? Muita cavalo neles. Ah, mas vocês brincavam de outras coisas, peteca, não caçava passarinho. Brincava peteca também, bolinha de vidro. Bolinha de vidro, né? Tocapião. Tocapião, ah então, mas tinha mais coisa. Mas as meninas brincavam junto com brincava, vocês? Brincava, de noite, botei peteca junto. Tudo misturado? Tudo misturado, nada, uh-huh. Vizinho. Que tempo é... É diferente de hoje, né? Hoje não é mais como era antigamente. É. Todo mundo, né? Todo mundo misturado. Tudo misturado. Na verdade, saía longe, dança São Gonçalo, ia 2, 3 moços com nós, guardava madrugada. Dança São Gonçalo? É. Aí dança São Gonçalo, longe. Mas lá pro Rio do Peixe, dança São Gonçalo, na fazenda ali do Gandalamão, ali nós ia lá. Ficava até 2 horas de madrugada, quando era 1:30, mais ou menos. Você vai, vamos embora, que eu tenho que ficar no pasto. 3 horas tinha que ficar no pasto. Ah, tinha uma partida 225 de leite. E nem dormia então? Não dormia nada. Esse dia não dormia nada. Ficava. Mas e a festa São Gonçalo não tinha acabado ainda? Não. Que ela virava? Não, virava, amanhecia. Amanhecia, é? Amanhecia, ficar no mato de burro pra meia-noite pra 1 hora, né? Ah. Alguém tinha que ir lá, né? Começar o leite. É, aí começava. Quando era. Tomou 8 e pouquinho. 8 horas, 8 e 5, máximo 8 e 10. Tem que entregar no bar do Moreiro ali, que é da Rita Worsch. Uhum. Todos os caras que tem vindo, não tem essa fazenda, não. Não pega essa fazenda, eu sei. Você andava descalço? Descalço, andava descalço. Eu comecei a fazer também, estava com 16 anos para ir no Brasil do Norte, no caminhão, naquele tempo. Sei. Mas peraí, no Dança São Gonçalo vocês iam descalço? Na setembro eu usava calçado já. Ah, tá. Eu usava, já. Eu já usava. É, porque no São Gonçalo é esquisito bater pé descalço, né? Para nada, eu estava com 16 anos, eu comecei a sair de casa, matou de 15 anos para cima já. Uhum. Aí ia para o vizinho, aí tudo os caras. Depois, de 6 anos adiante, a cobra foi São Paulo, começou a morder o meu irmão. Aí meu pai comprou o botão aí. Ah, só porque a cobra mordeu? É, aí não é dos caras, não sapato. Não usava sapato não. O pé era um couro embaixo. Ah, podia andar essa pezinha, espinhadeira, não fincava. Não fincava nada. Não. Né? Então tá bom. É grosso o couro do pé. Fala pro senhor, porque tem uma bomba disso. Mas é. Vai passar no pé, fala pro senhor, usei ele por de velho. Eu fiquei numa mangueira 10 anos, ali meu pai. Uhum. Tem com 7 anos, amarrar vaca. O primeiro trabalho do senhor foi o quê? Meu trabalho foi amarrar vaca. Amarrar vaca. Descabizou no pasto do meu pai. Uhum. 7 para 8 anos, eu tava, não sei, 10 anos, mas ele tinha leite. E vocês não tinham roça? Plantava? Tinha, plantava roça. Meu pai fazia lavoura, arrendava pra turma. Uhum. Cuiava 100 mil, meu pai cuia 100, 100 e pouco era de milho. E onde que era a terra dos seis aqui em São Francisco? Ali para a caixa d'água, ali no que é do Torvando ali. Ah, ali em cima então, é ali, aqui pertinho do centro, né? Isso, mas tinha 80 arqueiros ali. 80 arqueiros grudados ali. E tinha um que no Olho Pardo, que 20 arqueiros no Olho Pardo. Uhum. Aí fazia a roda, puxava milho lá do Olho Pardo em casa aqui. Mas de chuva, eu lembro até hoje, meio de maio, puxava milho, tudo brotado no monte, tanta chuva que chovia. Nossa, não deu pra colher. O rio tava bem cheio, atravessou o cavalo, rodou pro rio abaixo com o cargueiro nisso, só lá na curva embaixo que tava o cavalo. É. Eu tenho pé sofrido. Essa estradinha aqui
é ruim pra caramba, que tempo. Essa estrada aqui do Machado tinha já, não? Não tinha. O Machado aqui, acho que tinha por cima aqui. Por baixo não, foi muito depois. Ah. Era por cima aqui. Entrava lá, na, como se eu começasse a virar pra cá, entrava, sabe, saia aqui, na, perto de São Luís, ele mora o Rogério ali. Uh-huh. E vocês faziam farinha aqui, não? Fazia farinha, fazia biscoito, minha avó fazia sacado biscoito. Pão, vocês nem sabiam o que era? Pão eu comia com meu pai, montei, eu comprava pra comer. Mas era especial, né? É, para tomar fazia comia sim, mas se ele desse. Ele fazia guardar lá, se ele desse, eu não comia, se não der, não comia. Ah. Era tudo guardado. Tudo guardado. Se mexesse, sabe quem mexeu lá? O fulano. Aí eu supoco achava. Mas é... E a comida que vocês comiam, o que que era? Ah, feijão, arroz. Tinha carne todo dia, carne não? Carne todo dia, carne não faltava. Carne, matava, carne não faltava. Quando acabava um capado e a gordura, ele matava outro. Uhum. Meu pai tinha porco, tipo se eu queria no terreiro tinha, porco, galinha, eu tinha que cuidar de tudo. Fazia carne de lata, tudo? Fazia tudo carne de lata, fazia lombo cheio, uhum. Antigamente. O que, que é esse lombo cheio? A carne, se eu pegar ela com conspiração grande, e fura ela e enche de carne batida, batia no facão. Mas era outra carne que enchia, não? É, outra carne mesmo. Outro tipo de carne? É, mas eu batia a carne e ponhava, fazia o lombo cheio. E o guardava na gordura, vai ficar bom. Mas jogava, é frito isso? Não? É frito, eu fritava ele, eu guardava na gordura. Na gordura de porco? É, gordura de porco. Senão porque estragava. Porque óleo vocês nem conheciam, né? O óleo tinha, veio pra fritar alguma coisa, mas não comia mais gordura de porco. É. O óleo, o senhor comprava assim, pra fritar bolinho, essas uhum. coisas, o óleo é melhor, né? Tá mas certo. Pelo contrário, pra comida não. Comida é gordura mesmo. E quando ficava doente, o seu João, o que que fazia? Um remédio de casa, mesmo, tudo remédio de casa. É? O senhor lembra algum remédio que a mãe fazia, que a avó fazia? Não? Ah, rapaz, remédio, a minha mãe usava tanto remédio, tem que, eu nem sei o nome mais. Viu? Ah, mas o senhor lembra que ela pegava, pode curar. Pra curar as coisas machucadas, né? Eu usava fumo e cânfora. Cânfora? É. Mas cânfora da farmácia ou a planta? É, não, é comprado. Comprado na farmácia, pedras, né? Apanhava aquele lá de pra gordinho, curava aquele lá. Aí, até uma vez eu tinha uns 10 anos, pisei num bendito de um bichinho daquele, dessa caçadeira, eu não sabia que morria. Tava matando aranha, tava matando aranha, já só matou o bichinho. Eu fui bobo bater no bicho. Ah, aquele que faz aquele casinha de barro? Não, é, você bota um grandão, uma que tá aí, caçadeira que eles falam. Caçadeira, esse eu não conheço. É, não, uma pretona. Pretona. Eu não sabia que morria, eu vou, eu tô piso. Aí eu ai. Ferrou meu pé. É. Aí eu dor. Nossa senhora, achei em casa mas, chorando, mas falei, o que aconteceu? Ah, o bicho mordeu eu. Mas que bicho que é? Você é um bicho que tá batendo aranha. Você é caçadeira, que ela é brabo, que bicho lá, ele come cobra. Lá. Come cobra? Come. E, é. Aí é perigoso que ela. Olha, meu pé ficou comum, já o dedo do pé do até hoje. Ah. Tem um sinal que ferrou. O buraco. Tem um sinal. É, muito bichão, meu quadrado foi eu, né? Fazer esse turno pisar no bicho. Foi fazer marvadeiras. Mandei matar bicho, mandando caçando aranha. O senhor não vai tirar a lei da outra? Vou tirar. Vai continuar aí tirar, senão vou atrapalhar muito isso aí. Não, mas se o senhor fizer queijo, ele é, não tem problema. Não, esse é a mãe. João, e escola? Você foi na escola ou não? Eu fui até subunando só. Não é nada assim não, nome. Uma coisa é muito pouco. Mas por que que o senhor saiu? Ah, eu trabalhava, meu pai fazia lavoura, né? E cuidava com arroz. Então só achou mais importante limpar, ajudar o pai, né? Ajudar o pai. Ajudar a criar os irmãos. Ajudar a criar os irmãos mais novos. E o senhor casou com quantos anos? Casei com 18 anos e 9 meses. 18 anos e 9 meses. Um tempão para me casar hoje, eu tive que com mais testemunho para assinar meu casado, não casava. Ah. Aí eu fui casar novo. Mas e quanto tempo vocês ficaram namorados, ficavam noivos? Quanto tempo?
Ah, um ano e pouco. Um ano e pouco. É. E como é que o senhor conheceu a sua esposa? Eu morava aqui no Machado, né? Morava aqui? Morava no casão que tinha aqui antigo. Uhum. Aí tinha um caso de porão, eu morava aí. E meu pai tinha treinado ali, e aí trabalhar aí. E como é que o senhor encontrou com ela assim? Como é que foi a aproximação? Porque não é a mesma coisa de hoje. Como é que o senhor mandou recado pra ela? Ela mandou. Meu cunhado morava ali, com a minha cunhada morava ali. Aí eu falei pra ele, fala pra ela que não quero morar eu não. Se ela quiser morar eu, top. Aí ela falou pra ele. Ela aceitou? Aí ela falou, vou pensar, vou falar pra você. Ah, vai pensar? Aí eu pensar. Aí ela pensou, né? A minha irmã falou pra ela, você não casa do João, o João é ruim. Ah, é? Aí você. Mas eu gosto dele, sei lá, não dá pra ver. Namora, não adiantou falar. Demora bastante tempo pra me ver. Demora um ano e pouco. Um ano e pouco. Daí é. Aí eu só dizer, lembro de hoje, meu papai falou, você vai casar. Mas tem uma coisa, se eu jogar a mulher, quem vai ter com você vai ser eu, meu pai é brabo. Uhum. Eu falei, não, mas pode achar que eu fui de certo, eu vou casar, porque eu assumi. Assumi faz 52 anos casado. 50, como é que é o nome dela? Francisca da Costa Ferreira. Francisca. Como é que é, quantos filhos vocês tiveram, seu João? São sete. São sete? Tem dois mortos, tem cinco vivos. Ô, seu João, voltando pro casamento lá, como é que foi? Teve festa? Como foi? Ah, teve uma mocinha aqui na casa do meu sogro só. Matou uma boa inteira mesmo. Mas eu não lembro que teve, bolo, eu não lembro mais tempo não. Só ia que lembro. Uhum. Não lembro mais, mas acho que foi uma janta só. E vocês ganharam presente, não? Ganhamos. Ganharam? O que dava de presente? É, vazia, escolharada. Sempre dava mais vazia, né? Ah. Eu casei, sem dinheiro, né? Eu casei sem um centavo no bolso. Sem dinheiro não, mas eu trabalhava com meu pai. Meu pai trabalhava no Rio de Peixe, 16 dias, eu lembro até hoje. Quando eu ia embora lá, eu saí, vai dar dinheiro para mim, certo? Eu ia casar naquele tempo, na época. Aí vai dar para mim, eu não ia dar nada. Eu comprei um sozinho, me deu um sozinho para mim só. E... Mas e onde vocês foram morar? Nem cama deu. Onde vocês foram morar? Morar aqui na. Não, mas assim, vocês foram morar no outro, numa casa de vocês? Não, foram morar na casa dos outros. Foram morar na casa dos outros. O papai, eu vim morar com o papai aqui um pouco. Mas minha cama era geral. Mas fincava quatro pau, era geral. Fazia as porquilhas, botava. É, depois aí o pai dela pegou e deu uma cama de madeira pra ela. Naquele tempo tinha muito quando fazia em casa, né? Deu aí. Fomos trabalhando, comprando alguma coisinha. Mas vocês foram trabalhar para os outros ou o pai deu uma terra? Para o meu pai mesmo. Para o meu pai, chegava os fins de semana, às vezes feriado, dia santo, eu não trabalhava na roça, dia santo. Eu pegava serviço para fazer para os outros. Tá, mas daí quando vocês casaram, aí o dinheiro era seu, né? É meu. É. Aí eu tinha que cuidar da casa, né? É. Aí morri um pouco com o meu pai, mas não deu certo. Eu mudei aqui, depois daqui mudei para São Francisco, na serraria que tinha uma farinha. Não deu certo de novo, mudei de novo. Leite pro meu filho. Eu tinha que comprar o leite, ele não dava. Você teve que comprar o leite? Comprar leite. Mas então você casou, nem uma vaca não deram de presente, né? Não deu nada, eu tinha vaca, eu quando vi cada um dos filhos, a minha foi tudo ele mesmo, acabei vendo tudo. Eu, nossa, não mas... Não nenhum. O aí pai não deu nem uma cabra. Não deu nem uma vaca, nem um bezerro. Aí eu peguei, trabalhei um pouquinho para ali, não tinha dinheiro, depois em 77 entrei de prefeitura. Aí a coisa piorou. Eu trabalhei 10 anos da Pires também aqui, e não me deu um bezerro. E também não saí dele, não pagou NPS para mim, não pagou nada. Você estava falando ontem para mim, você nunca tirou férias? Nunca tive férias na minha vida, não tive férias. Eu trabalhei direto. Na prefeitura tinha, né? Não tinha, mas trabalhava para pegar serviço empreitado para fazer dos outros. Ah, mas daí você pegava serviço. Não tinha terra, né? É. Aí não tinha terra, eu trabalhava para os outros. Mas hoje o senhor tem terra? Não hoje tem, graças a Deus, tenho. Conseguiu uma terrinha? Consegui, graças a Deus. Aí eu peguei o que eu fiz. Eu fazia lavoura, eu colhia 80, 100 lá de arroz, feijão, perdia feijão, milho, capado, tinha tudo. Eu não comprava não, frango, eu tinha
Tudo no terreiro. Só plantava na enxada? Na enxada, tudo no braço. Tudo no braço. Naquela barreira mesmo, então, o João vai estar lá pra cima ali, eu plantei arroz ali. Trabalhei até de domingo pra limpar o arroz lá. Mas é arroz de seco, né? É, arroz. É. A gente plantou arroz, aí pra limpar. Aí eu tenho lá duas capinas. Eu trabalhava, eu não forgava não. E vai perder o jeito até hoje se eu não forga, porque não vaca farda, não tem feriado. Não, não forga, tu vai direto. Tu vai direto. É. O que eu faço aqui hoje, um ovo não vai. Sai lá de um pé aqui, tchau aqui, nunca vai. E não vem mesmo. Eu faço o que eu gosto. Eu fui criado mangueira desde criança, e hoje eu ficar sem vaca, eu fico doente. Fica doente, né? Mas, seu João, e para o senhor trabalhar desse jeito, o senhor tem que ter saúde, né? Ah, de saúde, graças a Deus. Como é que é a sua saúde? Você toma algum remédio? Teve não, algum... nada, graças a Deus. Quantos anos você tá mesmo? Tô com 72. 72. Saúde, eu... Saúde, 100%. Foi ano passado, a pressão deu uma descontrolada. Eu tava com pneumonia pro meu filho, lá no descoberto. Aí, foi muito quente, bebi só água, não comi. Aí, no segundo fim de semana, fiquei ruim. Mas também o senhor abusou, né? Abusei. É. Amanhã duas caminhas do senhor, da cana. Nossa. Um baqueaier no meio da cana, mas graças a Deus foi só sair, pronto. Legal. Graças a bom Deus, agradeço a Deus, não sou aparecido, porque o dia que eu sofri, eu amei. Andava buscar vaca no pato no meio de junho, enxada, pisava, fazia barulho, a vaca cagava, né? Pisava no meio da merda, a vaca esquentou o pé, descarga. Todo mundo fala isso. É, não é. O lugar que ela tá deitada lá, né? Ficava quentinho também, né? Nós saímos 3 horas de casa buscar vaca, né? É. Três horas, nossa. E até hoje eu ando 3 horas no gato. É, o senhor levanta as 3? É, eu trabalho na prefeitura 35 anos. Vou falar pro senhor, eu tirava, eu no começo não tirava não, mas depois de um certo tempo eu comecei a tirar leite. Aí eu levantava cedo, assim, tirava 25, tudo leite pra mim poder trabalhar. Ah, o senhor tirava leite antes do serviço da prefeitura? Eu tirava 3h30, 4 horas, levantava, já tirava o leitinho. Fui lá, trazia em casa, me pegava em casa, põe no meu embora, pro serviço. Mas então quer dizer que o senhor nunca parou de tirar leite? Nunca. Essa é meio Jersey? É. É meio ou é inteira, Jersey? É quase pura, né? Quase pura. É. Tá dando o cobardão derramando leite. Dá o cobardão inteiro? Dá. Bom, né? Bom, aqui. Ô, seu João, eu queria perguntar pro senhor, antigamente não tinha esses remédios de veterinário, né? Não tinha. Então, como é que vocês faziam? Ah, dava remédio de casa, cozinhava, dava água de bananeira, pra vaca dar melhor sangue. Como é que é? Dava água de bananeira, cortava a bananeira, tirava a água. Aquela água da bananeira? Dava vaca. Mas assim, dava pura ou não? Dava pura. É, e ela bebia aquilo? Bebia, põe na garrafa, põe na garganta dela. Aham. Uhum. E depois eu comecei a mudar aquele fedegoso, arrancar a raiz de fedegoso e dava, cozinhava e dava. Eu controlava a vaga e parava um pouco. Mas isso era pra quê? Pra curso? Era pra estar no sangue. Ah, quando tava mijando sangue. É, meu sangue agora pra cursar era que tinha zebucuiol, dava zebucuiol na água. Como é que chama? Zebucuiol. É uma lata aqui, tem uma lata aqui. Ah, mas esse era comprado então? Era comprado, eu já tinha. Uhum. Aí começou a pôr essa remédio, aí foi comprando. Agora tem injeção, agora... Esse é o bandaço aqui pra curso, é. Ah, esse aí? É, pra curso. Ah, esse benzocriol, tá, é. Já sei, isso aí, você entendi. É. Isso aí já tinha então? Já tinha, esse que já, na época já usava. E quando a vaca comia a erva, como que fazia? Aí dava leite com terra formigueiro.
Leite com teto de formigueiro, é isso que eu já ouvi falar é, mesmo. É, isso dava, pegava... Mas aí tinha que forçar, né, pra ela comer. É, tinha que pôr na garrafa, na garganta dela, não bebe não. Garganta baixa, é. Eu dava isso aí. E hoje o senhor ainda usa alguma coisa dessas coisas? Alguma desses remédios? Não, hoje é mais remédio, injeção que eu compro. É, até né? Tem um que eu comprei com o picareca vaga, ela mijou um dia meio vermelho, uhum. Fiquei dela. Tá certo. Foi bom, não mijou mais. Tá. Ô, seu João, quando o senhor chegou aqui, era só os seis da roça que tinha, né? Só o pessoal que trabalhava na roça. É, só mesmo, é só os Z mesmo, não tinha pra ninguém. É. Só o povo da roça mesmo. E aí, aos poucos foram chegando os pessoal de fora? Os turistas e as pessoas que... É, aí o São Paulo foi chegando. Uhum. Aqui a praça ali, onde está o Botafogo ali, que é a frente ali, que ele ganhou São Sebastião pra cima ali. Quando nós viemos para baixo e morar ali, é tudo mato ali. Tudo mato. Tudo mato. Então, o que o senhor acha a praça assim? Ali, o Colipia, ali era. Podia contar as casas que tinha. Mas era tudo casa de barro, né? Casa de barro. Ou tinha de tijolo não, já? Não, casa de barro, casa de. Tinha casa de porão, que eles falavam. O que eu queria perguntar pro senhor é o que o senhor acha assim? Foi bom essa mudança de ter chegado gente de fora? Ou atrapalhou um pouco? No começo foi bom, homem. No começo foi bom porque não estava mexendo com nós. Agora não, agora não pode. Quem manda é esse, nós não manda nada. Uhum. Se eu quiser fazer um astrado, um trator, só tem que ir lá com o Jacuete para eles ver se pode fazer ou não pode. Autorização, né? Autorização, se eu fizer, só dança. Uhum. Esse que é o problema. Mas, inclusive, o que estragou mais para nós aqui, que não ficou bom, o resultado. Esse é do estatuto para nós, foi ruim para o negócio funcionar, foi ruim. Que estatuto? Eu não sei o que é. É uma firma que era a prefeitura. Ela mandava, que tirou o cardeal assinado do nosso, não é assinado mais. O cardeal trabalhar sem assinar. Ah! Agora é terceirizado, você está falando? Agora é. Agora o que está acontecendo? Agora o governo está adotando para ver se consegue botar lei para assinar a carteira de novo. Para assinar a carteira? É, para assinar mais. Aham. O fundo garantido já não tem mais, o aposento já acaba. Sei. Né? E o senhor já pensou em morar na cidade alguma vez? Não, eu não pensei. Ele falou para o senhor, eu não gosto de cidade. O que tem de ruim na cidade que o senhor não gosta? Ah, eu não sei, para mim, se eu tiver um mato assim, para mim tá, não está nada, para mim tá beleza, mas entrar na cidade, eu não gosto muito. Festa, eu vou em festa para ajudar, cozinhar, trabalhar, mas para comer só. Nem vou, não gosto de festa. Em casa faz festa, bolo, aniversário, essas coisas, eu não gosto de comer, fica bravo comigo, sem jogo, eu não gosto dessas coisas. É. Churrasco, eu fiz churrasco, pra mim, eu comprei uma costela cozida que é churrasco. Eu também sou igual assim, eu gosto de ajudar a fazer. Vou ajudar a fazer, pô. Mas fome pra mim. Vai ficar pra sentar ali. Sentar e comer? É. Você nem contar comigo, eu não tô eu lá. Eu também sou bem assim mesmo. É, mas tá certo. Tá certo. O senhor falou que tá com 72 anos, 72 né? 72 anos. Daqui pra frente, seu João, o que o senhor espera da sua vida? Ah, pelo amor de Deus, Deus sabe, faz pra nós, né? Tá bastante anos pra nós vir, tá bom. Se não der também, ele perde bastante, mas quem sabe é ele. Quem sabe é Deus, né? Mas se Deus quiser, eu quero ver pelo menos uns 90, se Deus quiser. É isso. A minha avó morreu com 99 anos. Faltou um pra 100 anos. E a foto da minha avó... Ela morreu com 89 anos. Mas fala pro senhor, ela apanhava uma linha da mãe, ainda apanhava uma linha na agulha ainda. A vida é boa. E não é a vida nossa hoje, não é boa igual a dela. Mas tá bom, é isso aí. Saúde tá bom, né? É isso aí. Importante, a importância nossa é esse. Tá certo. Ô, seu João, obrigado então pela entrevista. Nossa, o sol tá atrás do senhor, não tô nem conseguindo ver. Eu gostei muito de falar com o senhor. Certo. E eu não sei, talvez eu gostaria de fazer outras entrevistas com o senhor, fazendo outras coisas. No dia que o senhor for roçar um pasto, eu não sei se o senhor faz isso. O senhor roça pasto também? Roça, né? Se eu for fazer alguma roça, alguma coisa, eu gostaria talvez de conversar mais com o senhor. Certo. E aí depois eu dou o DVD pro senhor assistir na sua casa, tá bom? Tá bom. Olha. Seu João, oi. O dia que eu for, eu tenho um passeio no Maranhão que eu arrendo, né? Ah. Aí eu digo. Se eu puder ir lá, eu aviso o senhor avisa. Na testa, aí o senhor vai lá. O senhor vai montado não? Eu vou daqui, eu vou cavalo, né? Se eu for montado aí, fica bonito. Eu tenho cavalo lá. Tem cavalo? Tem, eu tenho um gado mesmo. Legal.
Então tá bom. Então por enquanto, muito obrigado. Nada. Ah, o senhor vai ficar, o senhor vai fazer mais algumas coisas, eu vou ficar filmando o senhor. É. Tá bom? Só pra encartar na... O senhor quer ver picar o capim ali? Se for, eu quero. Eu vou picar um pouco aí, senhor. Só pra mostrar. É. Cuidado do fio aí. Ela nem faz muito barulho igual essas novas, né? Não vai. Que legal, gostei dessa picadeira. Não vai. Olha a lâmina dela, como que é? É macia. É macia, né? É verdade. A picadeira antigamente era melhor, a de agora é muito barulhenta, né? Nossa, que barulho que faz. Que barulho da lata. Agora isso aqui é perigoso pra criança perto, né? Nossa senhora, é perigoso. Esses dias aí, né? Eu fui passar aí, tava no capim da roda aí. Mas me deu um tapa na orelha, o senhor já encheu o vidro cisco, precisou fazer lavar no vidro. Ah, porque entrou dentro, é, né? Dentro do vidro, é. É verdade, porque ela joga longe, né? Eu passei, eu dei um no chapéu, jogou lá no canto do chapéu. Uhum. Agora, quando eu passar, eu fico olhando pra ver se não tem. Olha como é que fica aqui em cima, cheio. É. Ô, seu João, o gado seu, onde é que o senhor compra? O senhor compra aqui na vizinhança? As vacas sua? As vacas minhas aqui, a maioria é crioulo. É crioulo? É. Mas comprado mesmo, tem que ver que as duas são da radeira. Ah. Comprei 5 vacas, fazendo comprei 5 vacas. Mas você compra do quê? Dos vizinhos? Comprei dos vizinhos, é. E o boi, você vai trocando de vez em quando, não? O boi, de vez em quando troca, negócio, o ano passado, eu troquei agora por um Nelore, mas não veio hoje, marvada. Ah. Tá no marco com outra vaca, ela faz uma vaca, ele tá com ela. Tá, mas aí você troca com o vizinho? Eu vendo um corte e compro outro. Ah, só vende? Vende, compro outro. Uhum. Aí quando ele tocar, ele vê que tá com defeito, né? Não sei. Dá problema no cerco, dá problema, a gente não passa para outro. É que outro dia veio um homem lá de Minas, de Uberlândia. Comprei o boi dele. Ah, você comprou também? Comprei, o seu também comprou? A vez passada, agora não comprei não. Mas você comprou no dinheiro ou trocou? Eu peguei, dei um, o meu e fortei o dinheiro. Uhum. Um eu comprei, na época eu comprei, que eu paguei, paguei 3.800 no boi. Uhum. Vendi por 1.900 no corte. No corte? E falei pra você, não prestou. Não prestou? É. Vaca de par, a mãe, você depariu, por dizer que não tem dele. Tem uma vaca aí, tem duas vacas aqui. Uma chumbada e uma vermelha. Que era filha do boi? É, filha do boi. Essa que também é, uhum, tá chumada aqui. Mas deu ruim de leite? Deu ruim, deu fraca de leite. Não, não é fraca, dá 7, 8 litros. Mas pra leite que não é boi de leite, não dá. É, não é. Não tem condição. Agora, aquela bezerra chumada é filho do boi da que eu vendi agora. Aquela lá que é a vermelha, é a filha dele. Mas só que de leite não dá. E a mãe que a bezerra lá, é boa de leite pra caramba. Dá, uhum, 14 de leite de novo. 14? É, bom, né? Vai pra ser boa de pra caramba. Tá bom. Ela... Eu vou observar, o boi tem que ser bom, né? O boi tem que ser bom, é. Mas eu resolvi pro Nelore, porque daí eu fiz o Nelore e outra coisa. Ah, é, mas pra leite é menos, né? É menos, não na leite, só corte. Só corte, porque leite não dá leite. Tá bom esse cara aqui, conchinho. Canchim? É, esse é branco aí? É, esse aqui é da Nora. Esse é o que eu comprei do rapaz ali. Esse escuro? É, esse aqui é aquele. Mas o Nelore tem escuro também? É, dá não com a vaga. Você põe da preta também. Da preta também? Porque eu só conheço o Nelore branco. É, esse aqui é Tatapuã. Essa bicha também é mestiça, não é puro Nelore. E esse canchinho que o senhor fala é bom para tanto corte como leite, é isso? Tem o canchinho para leite e tem o canchinho de corte. Ah, tem para os dois. Tem os dois. Aquela última vaca que o senhor tirou era dessa raça aí, não era? É. É. É a mãe da bezerra aí. É a mãe da bezerra. Né? Ô, seu João, o senhor já viu assombração? Já não? Fala pro senhor. É. No começo, quando a gente tirar ele de aqui,
fundiu e dentro da cor, viu? Encontrei controle de fogo ali. Dentro do controle, acendi a lanterna, desapareceu também. O que era, uma bola de fogo? É, desapareceu, aí desceu por abaixo, cobrando o caminho. Aí eu bati a lanterna para me ver, pá, sumiu. Até hoje nunca mais vi. Agora esse dia atrás eu vi o seu Cicinho tá ali, pelas linhas subindo. Eu vim da cruzada, aí veio pro barranco, fui do barranco. E até ele na casinha velha ali comigo, ali, com a manhã deu. Falei, marvado, seu Cicinho. Aí ele. Peguei ele no meio, na terra, na hora que tava subindo. Ah, eu não acompanhei mais não, vou para trás. Aí não quis criar não. Não acompanhava mais, mas foi o senhor, não abuso. Mas você tem alguma reza para proteger, não? Eu venho rezando, dá para vir para te aguardar lá do perigo. Vem aqui para mim. Vem rezando. É. Pra poder não só pra te aguardar a gente do perigo, do mal que tem. Ô, seu João, vocês respeitam a lua para plantar, não? Respeita. Respeita. É só pra plantar que nem rama de mandioca mesmo, milho, tudo na minguante. Na minguante. É. Mandioca é da nova, a rama de mandioca. É plantada na nova. Agora, batata doce, tudo é da nova, né, plantada. Porque a lua... Ele fala que não regula, mas regula sim. Regula, né? Regula. Você deve plantar a rama é julho e setembro. Em agosto dá muito pavio. Mas meio bom para a rama também é meio de novembro. Novembro é bom para a rama também. É bom também. Então não planta, mas é bom. Eu plantei uma vez com o molhocão em cima ali, fartou um garguete de rama, eu fui buscar lá em Santa Bárbara. Um garguete, tirou leite e fui lá buscar. Eu tirava leite do Zé Pio, aqui, 10 anos do Zé Pio aqui. Eu tirava 120 leite sozinho, eu e Deus. Levava lá no ponto, 8 horas eu tinha que estar lá. Se chegasse 8 e 5, o comércio tá esperando já. Tá. Esperava 5 minutos, 10 minutos, mas não esperava. Aí chegou, não chegou, ficava. Então eu dava 7 e meia, eu botava um carguinho aqui, se mandava. Não dava tempo de arrancar lá, ia em pelo mesmo. Tempo, uma remanava em pelo mesmo. Quando tomou cheiro assim, vamos embora. Ô, seu João, teve uma pessoa que me perguntou se vocês, se o pai ou seu avô falava alguma coisa do céu, das estrelas, da lua. Contava alguma coisa? Ah, eu... Não lembra? Não lembro. Os antigos, eu usava muito isso aí, né? Diz que usava, eu, né? Eu usava, mas... Vocês aqui não mexiam com nós isso? Não mexia com essas partes, não. A minha avó sempre falava isso, mas... A sua avó falava? Minha avó falava, mas só que a gente não, criança não... Não prestou atenção no que ela falava, né? A gente, tudo é, que nem nós, é grandão, mas tudo bem bobo. Hoje não, hoje só falava você falando. Mas grandão, chega a gente em casa, eu corria, esconder. É. Você vê? Você corria esconder, né? Esconder, é. Falar pra você, não podia ver gente. Os tempos hoje estão melhor ou tá pior que antes? Ah, fala pro senhor, tá bem melhor que era, né? Não é igual antigamente era pra gente trabalhar, mexer, mas e parte de trabalho pra pessoa, como é que fala lá, ser salário. Bem atendido, salário tá muito melhor. Tá melhor. Tá bem melhor. Hoje que temos no caminho, hoje na estrada, com tanto canto, luz, não existia canudo, querosene, buscar vaca. Então, pra que melhor que está hoje? Hoje faz uma luz, hoje é um sacrifício danado. Mas antigamente tinha alguma coisa que era boa. Você tem saudade de alguma coisa? Ah, tem. O tempo antigo tem saudade. O que você tem mais saudade do tempo antigo? Ah, da roça, eu mexi com lavoura. Eu gostava de lavoura. Eu falo pra você, o que eu gostei da minha vida é fazer lavoura, plantar milho, feijão, arroz. Agora que eu não planto mais, quando eu não tinha terra, eu colhia 80, 100 lá de arroz. E hoje que eu tenho terra, eu não como um grão. Você vê, tem terra hoje, eu não tinha, eu plantava tantos outros. Tinha meia, arrendado, que mesmo plantando meu pai, eu plantava aqui. Hoje eu plantava um feijãozinho, quando é pior ali. Um pouquinho de feijão, eu plantei 3 de feijão. Falei pro senhor, deu 3 sacões de feijão. Mas por que a terra tá ruim, você acha?
A terra boa, a terra é terra boa, né? Hoje. Então hoje a terra piorou. Hoje a terra tá mais fraca, não, você planta, não dava mais como dava antigamente. Mas antes vocês nem botavam adubo. Não botava nada. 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 Hoje você bota adubo e não dá direito. Não sei coisa. E não dá bastante como dava mais. Dá sim, você pode ser plantado, dá. Mas não dá como dava antigamente, bastante. Eu fiquei perdendo feijão, mas não dava para comer. Não se gastar arroz, vendia para os comércios. Milho, eu vendia, mas eu cheguei a colher aqui da barreira ali, Antônio Tchon Vai, eu colhi 20 cagueiros de milho, 18, 20 cagueiros de milho ali. Mas por quê? Trabalhando empregado, na prefeitura já. E o senhor acha que é a terra que está pior? Eu acho que a terra um pouco, ela não é a terra que perdeu a força, o negócio é o crime nosso que mudou, não chove mais como chovia antigamente. Ah, não chove mais como chovia? A chuva é menos, bem menos que a chuva. Mas esse verão tá bom de chuva? Agora tá bom, mas não tá como era antigamente. Mas tá falhando, né, a chuva muito? Porque antigamente chovia. Certinho. Pegava um botidão, varava semana chovendo, semana. Não é um dia não, às vezes até um mês chovendo. Aí meio demais, já milho nascendo num monte de milho, puxar, jogando aí para tirar aquele milho nascido, tomar de guarda-sol que tá bom, milho molhado, de chuva que dava, então fazia tempo para plantar mato, pode ter bastante água. Muito engano, se não tiver chuva, filho, não tem água não. Não tem água. Tem que ter chuva. Mas se chover, voltar a chover normal, aí volta normal. Aqui a fazenda ali, que é do Marco hoje ali. Sim. Eu lembro, é tudo pasto, né? Até né, a Capim Gordu que é tempo, para o lugar, né? Dá semente demais, você olhava que daquele vento ia com as ondas bonitas. A bichada correndo no meu campinho gordura, né, falava. Foi cansado, né? Cansado no interior com meus irmãos. Ficava lá pra você ver a bichada correndo no campinho gordura. É nada, é o vento que fazia com as ondas. Era um vento. Mas acabou tudo isso aí, não tem mais. E tinha água, tudo é corguinho, tinha água lá. Se eu trabalhava lá, após formar o campinho gordura, tinha água, correu beijinho, tinha água. Por quê? Chovia bastante. Porque a água cai na terra. Ela vai pela terra, para a água de novo, ela vai retornar, ela retorna. Uhum. A turma fala que não, mas ela retorna, ela vai perdoando a terra, mas ela vai na água no rio de novo. Ela volta a retornar. Então, e a água sobe para cima. Agora está seca, ela vai para baixo. Ela vai seca com a água, não seca com a água. A água está para baixo. Está escondida. Está escondida na terra, só que o nível de água baixou. Tá bom. Mas eu dou uma represa, o senhor tem uma represa cheia. Se faz a chuva, ela baixa. E a água é a mesma coisa. É isso aí, seu João. É a natureza, né? É a natureza. Vou parar de perguntar, senão o senhor não trabalha.